Fala aí, turma! Tudo certo aí? Beleza, então. Estou aqui no New Fiesta. Hoje é a primeira semana aí que eu tô com o Militec no óleo. Quem assistiu o vídeo anterior aí viu que foi aplicado o Militec no carro. E qual é a minha experiência aí na primeira semana aí? Para ser sincero para vocês, eu não vi muita diferença no carro, não. Vibração, barulho, essas coisas continuam tudo do mesmo jeito. O consumo do carro, por incrível que pareça, ele abaixou. Ele era de 9.6, agora ele está em 8.7. Mas não sei se aí pode ser devido à gasolina, tal, adulterada. Não vou, né, jogar a culpa toda no Militec também, não. Mas que eu posso dizer aí sobre o Militec, fica a pergunta aí: será que eu voltaria a usar o produto no óleo? Olha, sinceramente, eu acho que é um produto meio caro e o resultado você é pouco. Pode ser que, com certeza, ele deve dar uma ajuda melhor no motor, né? Porque diz que ele se adere às partes metálicas do motor, então é benéfico pro motor. Mas se você tiver na tua cabeça esperando uma mágica acontecer, nossa, um milagre, até que agora no motor o carro ficou outro, não, esquece que não é bem assim, não. Mas não quero desestimular ninguém. Se você tiver intenção, compre, faça seu teste, tire suas conclusões. Pode ser que no teu carro tenha um resultado melhor do que no meu. No meu eu não vi diferença, não. A não ser nas arrancadas, assim, quando você dá aquela pisada forte assim, ó. Você dá uma esticadinha assim, o barulho do carro tá bem suave. Ele já não tá fazendo tanto barulho, não. Mas é só isso só. De melhora que eu posso dizer assim. Acho que pode falar a verdade, se você comprar um óleo bom, não compro mais baratinho não, mas se comprar um óleo bom e colocar no seu carro aí, você pode ter certeza que você vai estar cuidando bem do seu carro. Não precisa nada desses aditivos, condicionador de metais, não. Beleza, pessoal? Esse é a minha experiência aí, uma semana com o Militec. Acho que eu já devo ter rodado aí mais ou menos aí uns 250, 300 quilômetros nessa primeira semana. E a conclusão que eu tive foi essa aí. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Foi um videozinho curto. Gostou do vídeo, pessoal? Deixe seu comentário, se inscreva no canal, deixe seu like. E até o próximo vídeo aí. Beleza? Valeu. Até mais, um abraço. Tchau.